Nossa. Vê? Doeu? Não, nem senti. É, eu faço essa técnica com a agulha porque ela é muito menos indolor. Com o extrator de cravo, você aperta muito a cartilagem, né? E machuca bastante. Eu espremo, eu não achei demais. Ainda tem mais um pouco aqui. Tantão ainda. Nossa, tem muito. Grandinho, né? Uhum. Agora acabou.